Eu me chamo Juliana, e você? Rodrigo, prazer. Prazer é todo meu. Dar um conselho. Essa parte do Rodrigo que é melhor pra você. Mas poxa, gente, a gente não é amiga. Amiga, até você querer roubar o Rodrigo da gente. É, o que tá acontecendo? Não tem mais noção. Nós estamos falando pra ela que você é realmente. Deixa ela, vai descobrir quem ele é sozinha. Vai. Espera no jardim no final da aula. Vou lhe dar um conselho. Não converse, não aceite nada de estranhos. Você não sabe como as pessoas são aí fora. Que nada, você sabe? Ah, essa é minha irmã. Acreditar em ti, eu sou um exemplar na escola. Solta, me solta. Digo, solta a menina, seu menino danado. Já com a diretora deles, vamos começar a sério. No final. Levanta, vamos. Um mês se passou. Juliana Sorridente agora olha para o futuro com alegria. Aprendeu a ouvir os conselhos da irmã.